kinanos sabihin ko un manifest para entregar na boa persona para expresar mal contento y afirmante na con un pro de lo cual nos llama emolina de viento na nor cual mi te asegur tamí dilante Paul boa persona también afirma e a tarde na teia no contra emolina de viento ta pensei mi te querer quem me enrou cubo para receber e manifestar aqui mi te vai lecele e agora mi po compartir resto com e Fraxilei chama Aruba líder de fracção e presidente do parlamento apreciável parlamentário na pamendio di carta aqui e de nome de cidadão preocupar nos ta pedi boa atenção para o seguinte den e debate den parlamento si man passato cante parque di Molina Urirama abin varios argumento pa dilanti nos ta preocupa es aquí te pueblo ta expresa no está preocupada, entre otros. El siguiente aspecto, Ditur e prometa visa lo siguiente. Ditur estudio, así rondi mundo, no está haya e garantía que la turbina nan de viento no está causa daño na salud de gente. Punto número dos. Parque de turbina aquí lo afecta en naturaleza de la área de Urirama y es paz na alto vista una herencia cultural. Punto número 3 da visa. El parque de turbina aquí no lo baja el precio de producción de corriente ni de consumo según información recibí de web. Número 4. Tem outra alternativa para chegar na produção de corrente independente de fuel oil. Número 5, não atende suficiente conta com demais interessam de estar com a viva de uma área afetada e tem um caso de corte andando. O motivo aqui não está urgente. Boa persona, não sostém o projeto aqui. Tantem que não tem claridade arriba efeito nan de saúde, basar arriba estudio especificamente assim para a situação na Aruba, qual estudio Mr. Ward executar para experto nan certificar de área. Selecionar para tanto governo como nos organização. Tantem que o caso de corte de residente não afetar está andando. Me quero entregar essa aqui na presidente do parlamento. Paul, viaje mais. É um orgulho como um norteiro, farro de norte, tá assim entregues aqui na boa, e me asseguro que também está vindo de família na descendente de norte, para ter consideração com o povo de norte e a Aruba em geral, de três maneiras que cabe visa aspecto, de parte econômico, e parte saúde, e parte de caminho nossa visa, Aruba em geral está exigir e ponto aqui, para motivo que nós queremos ir a e seis ali com o parlamento também.